Ok, pessoal, daqui a pouquinho nós vamos chegar lá na cachoeira. Olha a estradinha aí, vamos descer nessa estradinha, vamos continuar descendo, daqui a pouquinho nós chegaremos lá. Olha a cachoeira, estamos chegando. Não conhecia, um lugar muito bonito. Olá pessoal, nós já estamos aqui na cachoeira, é um lugar muito bonito. A gente viajou quase 2 horas para poder chegar até aqui, mas valeu a pena, muito legal mesmo. Essa é uma das cachoeiras aqui do Rio Verde, muito bacana. Estou apresentando para vocês hoje essa cachoeira e eu estou gostando muito, eu creio que vocês vão gostar das imagens que nós estamos fazendo aqui. Olha só a paisagem aqui, muito bonita, a água bonita, a água cristalina. Toninho também vai? Toninho é bruto? Toninho, o que nós estávamos lá de início, não é o seu nome? Vai, mentira! Que isso, Vivi? Você é louca, Vivi! Nossa senhora! Vai sair a tinta, Vivi! Olha, essa mulher tá bruta mesmo no Toninho! Ah, não, Vivi! Agora saiu as almas, os espíritos saíram, Vivi! Eu não sei se você está falando.
vocês vai dançar também. Ok, pessoal, agora eu quero fazer um convite a vocês que ainda não são inscritos no canal. Se inscrevam no canal lá. Ok? Deixa o like. Clica no sininho também. Clica no sininho. Você vai receber todos os vídeos que eu postar. Pegadinha! Com certeza você vai gostar, porque vai ter muito mais vídeos para você. E esse é um dos das nossas primeiras visitas às barragens da região. Ok? As barragens não, ok? Desculpa aí. Cachoeiras. Então, beleza? Se inscreve no canal lá, pessoal. Se inscreve, deixa o like. Vai lá nas letrinhas vermelhas, inscreva-se. Clica lá, se inscreve. Você vê todas essas imagens bonitas das cachoeiras.